Nós vamos falar sobre algumas semelhanças entre a psicoterapia moderna e as técnicas milenares. Você pegar, por exemplo, a psicanálise, que é um dos tópicos que vamos abordar, você verá que existem muitas técnicas, muitas linhas que já, de certa forma, eram abordados em várias técnicas milenares que nós também temos aqui na terapia holística. Por exemplo, os xamãs, os sacerdotes, que eram os ancestrais da nossa profissão, os ancestrais da terapia holística, eles já tinham o hábito de ficar ouvindo as pessoas para poder fazer suas avaliações, tinham também como técnica a análise dos sonhos, coisa que a psicanálise trouxe para si, né, a partir de Freud, mas todas as outras linhas têm sempre uma forma de análise de sonho. Até mesmo, de certa forma, podemos comparar com algumas técnicas que existem até hoje dentro de religiões. No catolicismo existe o confessionário, onde a pessoa vai, se isola, digamos, do confessor e vai abrindo seu coração, falando tudo aquilo que lhe está perturbando. Na psicanálise, claro, guardadas as devidas diferenciações, existe um pouco disso, né? No formato estereotipado do psicanalista, meio que isolado, assim, deixando o cliente bem à vontade para que ele fique, entre aspas, confessando, contando aquilo que lhe incomoda, contando sobre os fatos de sua vida. Outro paralelo interessante que nós podemos fazer, ainda no evento da psicanálise, é na linha reichiana. William Reich é um discípulo dissidente de Freud. Ele contribuiu de uma maneira significativa à psicanálise moderna por trazer de volta a ideia de que o inconsciente é corporificado, ou seja, a ideia de que para nós tirarmos alguma coisa da nossa lembrança, para nós mandarmos para o inconsciente algum fato, algo ocorrido, algum desejo, alguma emoção que a gente esteja tentando reprimir, isso acontece através de bloqueios de energia, que por sua vez, bloqueio de uma circulação energética, que por sua vez causariam bloqueios musculares e que por sua vez, num grau cada vez mais crônico, poderiam causar diversos sintomas físicos, né? O próprio mapeamento que o William Reich fez em relação às partes do corpo e que tendem a encouraçar, a reter certas informações, é muito assemelhado com os chakras nas teorias milenares. Assim como a teoria do William Reich de circulação dessa energia que ele chamou de orgone, é muito parecida com a ideia de circulação energética da acupuntura. Então já há muitos paralelos aí. A gente pode também traçar uma analogia interessante entre o caminho de mais um discípulo dissidente de Freud, que é o Jung, né? Ele acrescenta, boa parte da sua teoria vem justamente dos estudos da alquimia, né? Ele fez um paralelo entre aquilo que os antigos alquimistas descreviam de suas relações com os objetos de trabalho, de repente a pedra alquímica, as suas preparações, suas formulações, e Jung fez um paralelo com aquilo que acontecia dentro de cada um de nós, como em nossa, na busca de nós por nós mesmos, na busca de autoconhecimento, nós estivéssemos fazendo conosco um trabalho de alquimia, entre aspas, interna. Então já há um paralelo muito interessante entre o trabalho de Jung e as tradições. Além do fato de que o Jung trouxe uma contribuição muito significativa e que está totalmente inserida dentro da teoria da terapia holística, que é a ideia de sincronicidade, a ideia de que existem coincidências especiais, né, coincidências entre aspas, entre eventos, e que a pessoa que os vivencia percebe que há uma conexão especial nisso. Dentro da teoria da sincronicidade, nós podemos explicar, por exemplo, a terapia floral, a própria fitoterapia, mostrando as incríveis, entre aspas, coincidências entre as histórias, as lendas ligadas a essas plantas e o uso terapêutico, digamos assim, em relação aos nossos clientes, ou as histórias, as lendas ligadas a essas plantas e o momento em que o cliente está vivenciando que encaixa perfeitamente com a descrição. E a própria astrologia, a numerologia, o I Ching. São todas técnicas que podem ser aplicadas terapeuticamente e que conseguem estar bem entrosados
dentro da teoria de sincronicidade junguiana. Então, na verdade, o que a gente quer destacar aqui é a importância da psicoterapia na abordagem da terapia holística. Se a nossa proposta é justamente fazer uma terapia holística, ou seja, integral, não há separação entre corpo, alma, meio ambiente, ou seja, tudo é integrado, então seria um pecado, entre aspas, da nossa parte, se a gente fizesse uma abordagem unicamente física. Por exemplo, tem muitos colegas que trabalham com acupuntura e a sua preocupação é 99,99% com a sintomatologia física e esquece que o físico e o psíquico é uma coisa só. Então ele teria muito mais resultados se, junto com as suas técnicas já habituais, ele incluísse as técnicas de psicoterapia. E, como por exemplo, o aconselhamento, que é uma técnica básica, que é praticamente bom senso aplicado. E olha que aconselhamento é diferente de dar conselho, né? Quem dá conselho é o amigo. Quem faz aconselhamento é um profissional que ajuda o cliente a pensar por si, que ajuda o cliente a descobrir por si mesmo o que fazer, o que ele está pensando, o que ele está sentindo. Ou seja, ele é quem faz o aconselhamento é um catalisador, um facilitador do processo natural do cliente de autodescoberta, né? E não é dar palpite, que é outra coisa, né? Eu até brinco, falo que o amigo é aquele que assopra a ferida e fala: vai passar, vai passar, vai passar. E às vezes o profissional, o terapeuta holístico, muitas vezes ele tem que pôr o dedo na ferida e falar: ah, é aqui que dói? Vamos ver por que que dói isso, o que está acontecendo na sua vida? Então, digamos que há uma diferença entre a abordagem puramente de amizade e aquela abordagem que envolve técnicas, uma abordagem profissional, que é a nossa obrigação perante os nossos clientes. E a psicoterapia, ela foi negligenciada pela nossa categoria durante algumas décadas, sejamos francos. E felizmente, agora em pleno século XXI, está sendo retomada a devida importância de manter o aconselhamento, a psicoterapia, como parte integrante de qualquer técnica que nós utilizarmos. Se a gente trabalha com acupuntura, vamos ter um resultado muito melhor se incluirmos a psicoterapia. Se a gente trabalha com terapia floral, que por si só já não deixa de ser uma psicoterapia, se nós incluirmos várias outras técnicas voltadas a essa função, nós vamos ter um resultado muito melhor. Se você faz uma abordagem corporal, e conhece o Shiatsu, Tuiná, Anuá, e conhece as teorias de William Reich, você vai conseguir lidar com as várias emoções que vão aflorar desse contato corporal com o cliente. Ou seja, todos nós só temos a ganhar com a inclusão da psicoterapia no nosso trabalho de dia. E essa é a mensagem básica que eu gostaria de passar. Então, agradeço a atenção de todos e até a próxima.